Alta 1520. É esse hoje o endereço mais in de São Paulo, ou pelo menos o mais movimentado. Quem não fez esse plantãozinho o dia todo que esse pessoal está fazendo aqui na porta do hotel, pelo menos passou de carro e deu aquela olhadinha para cima para ver se via a Madonna. Instalada na velha Rua Augusta, Madonna comeu pouco durante o dia. Fez ginástica e depois teve uma longa reunião com sua assessora particular. Foi essa mesma assessora de imprensa, Alice Rosenberg, que desceu hoje e falou para os jornalistas que ontem Madonna chegou à janela e tentou jogar rosas para os fãs. Só não conseguiu por causa do jeito que a janela aqui do Caesar Park abre. Cada vulto na janela podia ser Madonna. Esta imagem, por exemplo, é um mistério. Você acha que era ela? E agora, é ou não é Madonna? No começo da noite, teve desfile de bailarinos e gente da comitiva da cantora. Mas Madonna que é bom mesmo, nada. O irmão Christopher Ciccone, também diretor do The Girlie Show, ameaçou dar entrevista, mas a segurança não permitiu. Deixou o hotel e a irmã sozinha em sua suíte, cercada de excitados fãs. Você faria tudo que a Madonna faz? Com certeza, porque ela é o máximo mesmo, ela é 10. É demais, sei lá. Ela passa pra gente liberdade sexual. Liberdade de expressão. Ela estimula a gente, sabe, a assumir o que a gente é realmente, entendeu?